Vocês comeram da carne dela por quantos dias? Uns dois. Só? Na criança, sabia que era carne de gente? Não. Sabia? Deve ter visto procedimentos, e ela deve ter ficado assustada. O que vai acontecer, mano? Vai morrer toda a família dele, até o filho dele, pra ter exemplo. Com que tipo de arma que tu vai fazer isso? Mano, eu prefiro matar ele com faca, cortar ele tudinho e levar a cabeça dele com chucaveira e Zé Pimenta. Tô cidadão também, só porque eu mato, roubo. Qual é a diferença que tem entre nós?
todos nós somos cidadãos, mano. Só que ela para do lado do carro da minha janela e fica levantando a camisola assim, mostrando a calçola horrorosa, toda enfiada dela, véio. Só que a mulher era medonha, véio. A mulher parecia uma raquete de ping-pong, tá ligado? As pernas fininhas assim, parecia um tijolo mal feito, branquelo, tá ligado? We'll be right back.
1:30 da madrugada já do domingo. Plantão policial registra mais uma tentativa de assassinato, dessa vez aqui no Jardim Veneza. Nossa equipe, com exclusividade, primeira equipe a chegar aqui no local. Nem a polícia, nem o SAMU chegou ainda. E tá ali, ó, a vítima agonizando ao solo. Crivada de bala, gente. As pessoas aqui tentando ajudar o rapaz e ele tá aí, crivado de bala. O SAMU já foi acionado, já acionei o SAMU, a polícia militar, para socorrer esse rapaz que tá aí. Aí, olha aqui, tá aí, meu Deus do céu, nossa equipe acompanhando aqui com exclusividade, o cara terminou de matar, meu Deus do céu.
Leandro, o que aconteceu? Eu tinha um caroço aqui no peito, eu cheguei com ele. Não podia ser tocado aqui. Eu tinha esse caroço, ia fazer uma cirurgia pra retirar esse caroço. E ele desapareceu instantaneamente. O corpo não dói. Uau! Aqui no peito, ia fazer cirurgia. E o Espírito Santo limpou aquilo, já não precisa de cirurgia. Aleluia!